Fala pessoal, aqui é do canal da Cash Collection Brasil e hoje eu vou mostrar esse carro fabuloso para vocês aqui, Corvette C8R da Spark Models na escala 1:43. Bom pessoal, esse aqui é um Corvette C8R, é a versão de corrida dos Corvettes. Ele participou da categoria LMGTE, que é a categoria passada da GT3, né? Agora são categoria GT3 que corre na WEC, carros da regulamentação GT3. E esse carro é uma regulamentação GTE, né? São basicamente os mesmos carros, mas esse carro aqui tem um custo de operação mais alto, né? É levemente mais rápido, assim, mas é pouca coisa mais rápido. Esse carro aqui foi desenvolvido pela Pratt Miller, que é uma preparadora de carros Corvettes, né? Eles têm uma parceria com a Chevrolet e eles preparam os Corvettes desde o C5R, né, até o C8R. Foram preparados pela Pratt Miller. Esse carro aqui tem em torno de 500 cavalos, entre 500 e 600 cavalos. Tá? Ele participou, esse carro em si aqui, o número 64, ele participou das 24 horas de Le Mans de 2021, fez a volta mais rápida, 3 minutos e 47 e alguns milésimos de segundo. E só que ele, já de cara, ele tomou uma pancadona na traseira e perdeu o difusor, e aí perdeu tempo nos boxes e tal. Mas mesmo assim ele terminou em sexto lugar, esse carro aqui, tá? E esse carro aqui, o mais interessante, né? É que esse carro aqui, ele é o primeiro Corvette com motor central, né? Motor central. É um motor que não é com a tecnologia de crossplane, né? É a tecnologia flat plane. O roncão do motor dele é diferente, é mais parecido agora para uma Ferrari do que os V8 americanos, né? Como o C7, C6 e C5R eram motores crossplane, né? Que fazia aquele roncão de trovão. Esse aqui já não, é mais parecido com uma Ferrari. É um motor V8 ainda, né? Mas é um carro totalmente novo, uma tecnologia, uma tocada diferente do carro, né? E é isso aí, pessoal. Os pilotos desse carro aqui foram Miner, Nick Tandy e o Sims. Nick Tandy, cara famoso aí, excelente piloto. É isso aí, pessoal. Vamos ver, deixa eu conseguir mostrar aqui em cima para vocês dele. Olha que maravilha. Miniatura, uma das mais legais que eu tenho. Beleza, pessoal. Espero que gostem aí. Por favor, deixa um like aí para ajudar a gente. Fazer crescer esse canal aí. Beleza? Valeu.